Fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje mais um PC do inscrito aí pra vocês. PC do inscrito Adriano Júnior, de número 69 do canal. Opa, esse número aí, hein? Bom, esquece isso, vamos às especificações e às imagens. Primeira imagem, podemos ver toda a configuração dele, pois o gabinete está sem a tampa lateral, a arrumação dos cabos está mediana, dá para dar uma arrumada melhor. Se vocês repararem, os cabos dos HDs estão muito embolados ali no meio, dá para dar uma arrumada melhor nisso. O processador dele é um FX6300 e nesse caso aí está refrigerado com o water cooler da Corsair H60, então ele vai poder fazer um overclock nele, fazendo com que o processador ganhe um pouco de desempenho. E no caso, a placa-mãe dele, por ter um chipset um pouco mais avançado, vai proporcionar ele a fazer um overclock nesse FX6300 de boa. De memória, ele tem dois pentes da Kingston HyperX de 1866 MHz, mais do que suficiente para rodar todos os jogos da atualidade. Podemos ver que o gabinete dele dá suporte a baias de gaveta para os HDs, e isso ajuda bastante na arrumação dos cabos nessa parte. A placa de vídeo dele é uma GeForce GTX 560 da EVGA, é uma placa antiga, porém que tem um desempenho muito bom. O desempenho dela é parecido com uma GTX 650 Ti Boost, e apesar dela ser um pouco antiga, ela roda a maioria dos jogos aí com boas qualidades gráficas. Para suportar a configuração, ele tem uma CX de 750 watts da Corsair, fonte mais do que suficiente para toda a configuração. Nesse caso, eu colocaria uma placa AMD, porque a placa-mãe dele suporta Crossfire. E no caso, a fonte também vai suportar com certeza um Crossfire de placas medianas, por exemplo, uma R7-265. O gabinete dele é um Cooler Master CM692. Esse gabinete tem um modelo dele da Nvidia, vira e mexe aparece aí nos PCs dos inscritos. É um gabinete muito bom, completão, tem um fluxo de ar excelente, vários espaços aí para você colocar os seus fãs, e dá para fazer um cable management muito bom nele, basta ter um pouquinho mais de paciência. Na parte ali dos conectores frontais, vem com dois USBs 2.0, vem com uma entrada eSATA e as entradas de fone e microfone, que já é padrão nos gabinetes. E com isso a gente conclui mais um PC do inscrito, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no joinha para ajudar o canal a crescer. E se quiser participar, é só seguir o vídeo que tá passando aí. Um abraço a todos e fui!